Rua Girassol, 1048, onde eu morei. Eu cresci lá, sempre morei na Vila Madalena, mas a Rua Girassol foi onde eu passei minha juventude até ter mais a minha independência, assim. Então foi um lugar onde eu aprendi bastante coisa e criei meu caráter, assim, lá. Minha mãe e meu pai eram separados, ainda são separados, mas meu pai morava no 1048, tinha praça, e minha mãe no 1211. Então eu vivia ali nesse âmbito dessa praça, e ali eu comecei a criar muito... Coincidentemente, eu comecei a criar interesse por música, pelo que eu faço hoje em dia. E também a primeira vez que eu rodei com a polícia foi lá, tava fumando baseado lá com meus amigos, rodei lá, fui pra polícia. E bem moleque, né? Então, tipo, eu vivia... Eu acho que hoje em dia não tem mais esse culto de mãe, vou descer, né? Eu acho que os moleques hoje em dia ficam mais em casa ou estão em grupos. Então a gente vivia nessa pracinha, fazendo coisa, fazendo o dia inteiro. Voltava do colégio, ia pra lá. Então eu morei lá dos meus 12 anos até meus 22, assim. Daí depois que minha mãe e meu pai foram morar em Cotia, daí eu acabei indo dormir em casa de amigos. Mas assim, eu realmente fui formado lá na Rua Girassol, assim. Ali, a Rua Girassol, ela fica em cima do Mangue, que é uma comunidade que até os anos 80, até os anos 90, era uma comunidade um pouco mais, assim... Tinha muito criminoso, tinha o GG do Mangue, que morou lá, que chegou a ser preso. Então era uma galera que tinha ligação com o PCC. E, poxa, um dia eu morava no apartamento 13, que era de frente pra rua. Então um dia eu lembro que a gente acordou com um tiroteio entre a polícia e a galera dessa comunidade do Mangue, que era uma favela do Mangue, né, a gente chamava. Mas assim, a gente vivia tranquilamente, a galera do prédio, que era classe média alta, e o pessoal dessa comunidade. De lá na pracinha a gente se encontrava, jogava bola com o pessoal. Então eu lembro dessa noite, a gente acordou com tiros, assim, falou, o que é isso? A gente desceu e tinha as marcas de bala, assim. Então eu acho que São Paulo, também não só São Paulo, quanto várias outras cidades, tem essa discrepância social que vive no mesmo lugar, assim. E embora seja perigoso, também faz parte da cultura da cidade, né? Você crescer em vários meios, assim, e saber administrar isso.